Vamos abrir as nossas Bíblias em Marcos. Confesso que eu tinha uma outra mensagem preparada, mas alguma coisa mudou em meu coração. Essa manhã tem sido uma manhã já muito boa. Esteve conosco aqui o pastor inglês, o pastor David Wins. Ele é um inglês que mora aqui nos Estados Unidos, mas é um profundo conhecedor da palavra. Todas as vezes que o pastor Dr. David Wins está aqui, é uma bênção. A foto dele está ali, aquela segunda, na primeira fileira, a segunda foto de cima para baixo, de terno azul claro. É interessante que aquela foto ali já tem uns 20 anos e ele continua a mesma pessoa, não mudou nada. E ele, além de ser muito simpático, é um homem de Deus. Pregou muito de manhã, com muita calma, mas com muita unção. E isso é muito bom, amém? Então, vamos abrir a Bíblia. Já abriram em Marcos, capítulo 2. Marcos capítulo 2, e vamos à palavra de Deus. Vamos à palavra de Deus. Bem rápido, diz assim: e alguns dias depois, entrou outra vez em Cafarnaum, e soube-se que estava em casa. E logo se ajuntaram tantos que nem ainda nos lugares junto à porta eles cabiam, e anunciava-lhes a palavra. E vieram ter com ele, conduzindo um paralítico trazido por quatro. E não podendo aproximar-se dele por causa da multidão, descobriram o telhado onde estava, e fazendo um buraco, baixaram o leito em que jazia o paralítico. E Jesus, vendo-lhes a fé, disse ao paralítico: Filho, perdoados estão os teus pecados. E estavam ali assentados alguns dos escribas, que arrazoavam em seu coração, dizendo: Por que diz este assim blasfêmias? Quem pode perdoar pecados senão Deus? E Jesus, conhecendo logo em seu espírito que assim arrazoavam entre si, lhes disse: Por que arrazoais sobre estas coisas em vosso coração? Qual é mais fácil, dizer ao paralítico: Estão perdoados os teus pecados, ou dizer-lhe: Levanta-te e toma o teu leito e anda? Ora, para que saibais que o Filho do Homem tem na terra poder para perdoar pecados, disse ao paralítico: A ti te digo, levanta-te e toma o teu leito e vai para a tua casa. E levantou-se, e tomando logo o leito, saiu em presença de todos, de sorte que todos se admiraram e glorificaram a Deus, dizendo: Nunca tal vimos. Amém? Essa é uma palavra muito conhecida de todos nós, é uma palavra que já você com certeza já ouviu muitas vezes, mas eu queria pontuar algumas coisas aqui. Jesus volta para Cafarnaum, e é interessante que onde Jesus estava, a multidão se aglomerava. E a Bíblia diz que quando souberam que ele estava em casa, todos foram para a casa de Jesus. Todos da cidade, eu imagino que foi uma multidão, uma aglomeração geral. Na frente, dentro, eu tenho a impressão que as casas nem tinham porta, porque o povo entrava mesmo, né? E aí, aglomeraram em torno da casa. A Bíblia diz que até junto à porta eles não cabiam. E Jesus calmamente anunciava-lhes a palavra. Nós já lemos o texto, eu não preciso repetir. Mas é muito interessante dizer aqui que a base do ministério de Jesus foi a sua palavra. A palavra de Deus sempre foi aquilo que sustentou o ministério de Jesus. Não foram os milagres, porque os milagres eram sinais. Já disse aqui, foi-nos mais uma vez explicado hoje pela manhã, que sinais são coisas que apontam para uma coisa e não o fim delas. Por exemplo, aqui tem esse sinal de saída. Se alguma coisa grave acontecer aqui dentro, como o pastor David Wins falou essa manhã, se soltarem uma bomba de fumaça aqui, todo mundo vai correr e subir naquela plaquinha de exit ali. Não. Nós vamos olhar aquilo ali e saber que aquilo ali é um sinal apontando para a saída. Não é a saída em si, mas é o sinal que aponta para a saída. Assim eram os milagres de Jesus. Jesus, ele fazia milagres que apontavam para si como
o Deus, como o Criador, como aquele que é o provedor de todo milagre. Então, a palavra sempre foi a base do ministério de Jesus. Jesus, em João 15, diz: se vós estiverdes em mim, e as minhas palavras estiverdes em vós, pedireis tudo que quiserdes, e vos será feito. A questão não é usar só a última parte dessa frase, porque as pessoas crentes amam usar: pedireis tudo o que quiserdes e vos será feito. Mas não é essa a questão. A questão é: se vós estiverdes em mim e as minhas palavras estiverdes em vós. Pastor, vou carregar uma Bíblia de hoje em diante e tudo vai dar certo. Não, senhores, é melhor nós vivermos a palavra de Deus. Viver a palavra de Deus é ter a palavra de Deus em nós. Se as minhas palavras estiverdes em vós, pedireis tudo o que quiserdes. Então, a palavra de Deus é a base para a vida cristã. A palavra de Deus é tudo na vida cristã. Jesus ainda fala, e eu sempre digo aqui: errais por não conhecer as Escrituras e nem o poder de Deus. Quando nós conhecemos as Escrituras, nós conhecemos o poder de Deus. É pelo conhecimento das Escrituras que nós conhecemos o que Ele é capaz de fazer. É por praticar essa palavra que nós recebemos poder e unção do alto para fazer os milagres que Jesus fazia. Jesus disse: olha, aqueles que creem em mim, coisas ainda maiores do que eu fiz, vocês farão. É importante que nós saibamos que muitas coisas hoje não acontecem porque nós estamos como que divorciados da palavra. Somos crentes, estamos na igreja, cantamos bonito, oramos bonito, vivemos em comunhão, mas muitas vezes desconhecemos a palavra. Eu ainda ouço crentes e às vezes até pastores falando coisas, citando versículos que não estão na Bíblia. Não, porque está escrito na Bíblia e você ouve e vai ver, não está na Bíblia. Pessoas que não têm o conhecimento da palavra de Deus, ou conhecem a palavra de Deus superficialmente, e não conseguem entender que a palavra de Deus é poder para transformação. Paulo diz que o Evangelho é loucura para os que perecem, mas para nós que cremos, é poder de Deus. É poder de Deus para a salvação, tanto do judeu, quanto do grego e todos quantos o receberam. Irmãos, é muito bom que nós saibamos disso, porque hoje muita gente dá muita ênfase para os milagres. E os milagres são bons, e os milagres precisam acontecer. João, capítulo 20, versículos 30 e 31, diz isso, que ele realizou muitos milagres para que eles cressem que ele era o Filho de Deus, o Cristo, e para que cressem nele. Veja que Jesus realizou milagres e é importante nós sabermos que ele ainda continua realizando milagres hoje. É importante nós sabermos que ele continua fazendo hoje, mas precisamos estar baseados na sua palavra. Agora, a Bíblia diz, o texto aqui de Marcos diz que ele anunciava a palavra. E as pessoas estavam ali para ouvi-lo. E de repente, vieram ter com ele no capítulo 3, no versículo 3, conduzindo um paralítico trazido por quatro. Eu quero focar um pouquinho nesses quatro. Eu quero falar nessa manhã um pouquinho sobre a importância da amizade verdadeira. Hoje, eu conversei com um amigo aqui sobre a amizade. Como é importante ter amigos? Como é importante ter amigos verdadeiros? Porque amigo verdadeiro, ele não quer saber se você está certo ou se você está errado, ele é seu amigo. Se você estiver errado, ele te fala que você está errado, mas continua do seu lado. Porque o amigo verdadeiro, ele não fala que você está errado e vira as costas para você, ele fala: não, você precisa consertar, mas eu estou aqui para te ajudar. Eu não te largo. O amigo verdadeiro, ele não é aquele que só vem quando está tudo bem. O amigo verdadeiro, ele aparece quando ninguém aparece.
O amigo verdadeiro, ele vem quando todo mundo te esqueceu. Esses quatro aqui, a Bíblia não fala quem eram eles. Mas a Bíblia diz que eles foram lá na casa do amigo, porque eles sabiam onde Jesus estava. Aleluia. Aleluia. A melhor coisa que um amigo pode fazer pelo outro é conduzi-lo à presença do Salvador. É conduzi-lo à presença daquele que pode resolver o seu problema. Existem pessoas que não conseguem andar sozinhas. Estão paralisadas. Alguma coisa pegou, o desânimo, a fraqueza, algum vício, alguma coisa pegou. E aí nós descartamos porque eles não servem mais. Não, nós precisamos continuar amando e estendendo as mãos. Nós nos damos ao luxo de dizer, aquele não tem mais jeito. Aquela lá não tem jeito não, aquele ali esquece, mas esses quatro aqui não. Eles sabiam onde estava Jesus e eles foram lá buscar o amigo paralisado. O amigo era paralítico, não podia andar. Vieram ter com ele conduzindo um paralítico, trazido por quatro. Esses homens, irmãos, me admiram demais. Me admiram porque eles não foram lá por eles. Geralmente nós queremos alguma coisa para nós. Eles foram lá na casa do paralítico, o moço doente, pegaram ele e levaram ele lá. E nós vamos entrar com esse cara. Primeira coisa, eles tiveram uma bondade muito grande. Irmãos, como amigos, nós precisamos voltar uma coisa, a ter uma coisa que Jesus tinha muito. Eu tenho orado a Deus. A Bíblia diz que Jesus, olhando as multidões, Mateus 9, olhando as multidões, ou João 9, eu não me lembro exatamente, ele teve grande compaixão delas. Porque eles estavam perdidos, andando como ovelhas desgarradas, como quem não tem pastor. Jesus teve compaixão. Não é uma vez que Jesus teve compaixão. A Bíblia diz que Jesus viu a mulher chorando lá em Naim. Ele olhou ela, teve compaixão por ela e disse, não chores. Nessa manhã Jesus tem compaixão de você. Nessa manhã o Senhor Jesus está dizendo que Ele tem compaixão pela sua vida. Ele não mudou, Ele é o mesmo. Nós precisamos pedir a Deus, Senhor, enche-nos de compaixão, a compaixão que há em Jesus. Paulo diz, de sorte que haja em vós o mesmo sentimento que houve também em Cristo Jesus. Nós precisamos pedir a Ele que Ele nos encha desse sentimento. Nós precisamos pedir a Ele que Ele nos encha de sentimento pelo ser humano, porque às vezes nós andamos tão preocupados conosco mesmos que nós não conseguimos entender a dor do outro. Você olha para o seu irmão, e eu já falei aqui, a gente pergunta, está tudo bem? E não espera ele responder. E se ele responder, não, não está bem, mas você também já nem ouve mais. É só por um cumprimento, não é, você não quer saber se ele está bem ou não. Tudo bem, irmão Orlando? Ah, e já, você já está indo cumprimentar o outro. Porque isso só se tornou um cumprimento. Não é mais do coração. Nós estamos correndo demais. A vida passa rápido. Mas quando você pega na mão de alguém e diz assim, está tudo bem, meu irmão? E ele diz, está tudo bem. E você vê lá no fundo do coração que não está tudo bem. E nós perdemos a oportunidade de deixar Deus usar a nossa vida. Mesmo que só em oração por aquela pessoa, porque nós não olhamos dentro dos olhos, porque nós não fomos buscar lá no fundo do coração. É tempo da igreja voltar a ter o sentimento que Jesus Cristo teve. É tempo de nós voltarmos a ter o sentimento que Jesus Cristo teve. Eu me lembro de um testemunho que uma pessoa entrou destruída na igreja, entrou pronta para acabar com a sua vida, e alguém olha para ela e diz assim, eu só estava esperando você chegar aqui. Quantas vezes nós temos a oportunidade de dizer para a pessoa, hoje eu estava esperando você aqui, porque o Senhor Jesus está aqui e Ele pode realizar o seu milagre. Nós só queremos para nós mesmos.
Essa manhã eu me peguei orando por mim e dei uma viravolta na minha oração, porque o Espírito Santo veio em mim e disse assim: você não precisa mais orar por você, tem muita gente orando por você. Ore pelas suas ovelhas, ore pelo rebanho, ore para que o Senhor levante esta igreja, porque nós estamos precisando de compaixão. Nós estamos precisando de amigos que nos levem até a presença de Jesus. Esses quatro homens não pensaram neles, eles pensaram no outro. Eles foram buscar o paralítico. E eles chegaram lá na casa. E muitas vezes nós fazemos isso. Porque eles chegaram lá e tinha aquela multidão, e um olhou para o outro e falou assim: é, nós até tentamos, não vai dar, né? Vamos voltar para casa. Ó, dessa vez não. Outro dia a gente, outra oportunidade, a gente resolve o seu problema. Não foi assim. Eles fizeram tudo. Tudo que eles podiam. Versículo 4: e não podendo aproximar-se dele por causa da multidão. Chegaram lá, a multidão tomava tudo, eles viram que não iam conseguir passar com aquele homem na maca. Eles saíram perguntando: alguém tem uma escada? Uma escada, por favor. O que, que é, rapaz? Uma escada. Não dá para entrar pela frente, a gente vai pelo fundo. Mas o fundo também está cheio, a gente vai arrumar um lugarzinho e nós vamos pelo telhado. Ah, irmãos. Amigos que estão dispostos a tudo para te abençoar. Aleluia. Não medem esforços para abençoar a sua vida. Não medem esforços para te levar até Jesus. Ah, está difícil, nós vamos orar. Está difícil, nós vamos jejuar. Está difícil, nós vamos investir. Está difícil, nós vamos carregar você. Mas você vai à presença de Jesus, porque Ele tem a solução para o seu problema. É esse amigo que nós precisamos ser. É desse amigo que eu e você precisamos. É de alguém que nos traga a presença de Jesus. Aliás, Ele está aqui hoje. Ele está aqui hoje e Ele quer mudar a sua vida. Aleluia. Eles fizeram tudo o que estava ao alcance deles. Eles não desistiram na primeira. Oh, vamos lá na minha igreja. Não, hoje não dá. Vamos lá na minha igreja. E você continua insistindo, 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 insistindo. Tem hora que você precisa bater na porta do fulano. Ah, eu não vou porque eu estou fraco, então hoje eu vou te carregar no colo, mas você vai em nome de Jesus, porque Ele tem uma obra para fazer na sua vida. Eu me lembro, eu mencionei ontem para uma pessoa, para um casal, eu era militar e tinha uma prima distante, uma amiga minha, que sempre falava para mim: você precisa ir para a igreja, você tem que ir para a igreja, você precisa ir para a igreja. E ela insistia, insistia, insistia. Eu sempre dava uma desculpa no domingo para não ir. E um dia eu me lembro, era 6 horas da tarde, eu ia sair de serviço 6:30, eu estava lá na frente do quartel e ela chegou. Eu levei um susto. E ela disse assim: hoje eu vim aqui para te levar para a igreja. E eu falei assim: eu estou trabalhando. Ela falou: eu espero. Que hora que você sai? Eu falei: 6:30. Ela falou: eu vou ficar aqui. Eu falei: não, deixa para outro domingo. Ela falou: não. Hoje eu não saio daqui sem te levar para a igreja. E eu falei para ela: mas vai demorar. Ela falou: não tem problema, você sai 6:30, toma banho, troca. Lá é 7 horas, vai dar tempo, porque aqui pertinho, você vai para a igreja. E eu lembro que eu fui reclamando para a igreja, eu tinha correntes me amarrando. Mas quando eu pisei na igreja, Jesus me libertou. Aleluia. E eu sou eternamente grato a ela. Porque o Senhor usou a vida dela para ser firme comigo e dizer: eu não saio daqui se você não for. Tem hora que nós, crentes, precisamos fazer isso. Nós precisamos pegar essas pessoas que estão paralisadas e levar à presença daquele que pode curar. E quando nós levarmos, não importa como esteja, não importa se alguém na porta vai olhar feio, se o pastor vai torcer o bico, se alguém não vai gostar, você chegou para trazer o seu amigo na presença de Jesus, e isso que é importante. Aleluia. Nós precisamos amar as pessoas acima de todas as coisas que nós amamos nessa vida. Nós amamos o nosso carro, a nossa casa, o nosso dinheiro, o nosso trabalho, mas o Senhor veio para amar vidas. Ele veio porque Ele amou você. Ele não amou o que você tinha. Aliás, pouco importa para Deus o que você tem, importa para Ele quem você é. Importa para Deus aquilo que você é aqui dentro.
Porque não importa se a sua casa vale 5 milhões de dólares, o que importa é você, que tem um valor maior do que todo mundo, foi o que ele disse. Esses homens não mediram esforços, subiram no telhado, arrancaram as telhas e baixaram o leito. Ah, quando Jesus viu aquilo, impressionou Jesus. Impressionou Jesus, não foi o paralítico descer, foi a fé desses homens. Deixa eu dizer uma coisa para você. A sua fé pode mudar a vida de alguém. A pessoa pode falar assim, eu não tenho fé. Você pode falar, mas eu tenho. E Jesus vai trabalhar na sua vida por causa da minha fé. Hoje pela manhã eu ouvi uma coisa aqui, que o início do nosso milagre começa em crer que não há impossível para Deus. Não há impossível para Deus. Existe uma... A mangaba, né, que a gente conhece lá em São Paulo, não sei o nome, que eles chamam aqui de Bumblebee. Hoje o pastor David Wins falou a respeito dela. Que os cientistas dizem que é impossível ela voar porque o corpo dela é muito grande e as asas muito curtas. E é verdade. Mas ela não sabe desse negócio de impossível, ela voa. É impossível, mas eu não sei desse negócio, eu vou voar. Assim é a vida do crente. Ah, isso não vai dar, isso eu não quero nem saber. A Bíblia diz que nada é impossível para Deus. Nada é impossível para Deus. Nada é impossível para Deus. E se ele diz que nada é impossível, nada é impossível para Deus. Eu ouvi um homem dizendo, uma certa vez, que alguém falou assim para ele, rapaz, você acredita mesmo que Jonas ficou 3 dias no, na barriga do peixe? Ele falou, acredito. Por que que você acredita? Porque está na Bíblia. Mas o que, que é isso? E vou te falar mais. Se a Bíblia dissesse que o grande peixe ficou 3 dias na barriga de Jonas, eu também acreditava. Porque a Bíblia que está dizendo é a palavra de Deus. Aleluia. Nós precisamos crer que não há impossível para Deus. Não há impossível para Deus. Jesus vendo-lhes os quatro a fé. Jesus olhou para a fé dos quatro. Você crê como igreja que Jesus faz milagres? Crê de verdade? Então ele pode fazer milagre hoje aqui. Você crê que Jesus salva? Então ele pode começar a salvar aqui. Porque você crê. Porque nós não dependemos... Olha, irmãos, eu sempre falo, o negócio de Deus é com a gente. É com a gente. Eu me lembro uma vez que eu estava pedindo para Deus falar com fulano, e alguém chegou para mim e falou, Deus não vai falar com ele. Mas por quê? Porque ele não é filho de Deus. Ele não ouve a voz de Deus. Deus vai falar com você e você age. Ah, mas eu queria... Não. Deus vai falar com você. É com você o negócio de Deus. Deus não tem negócio com quem não tem compromisso com ele. Deus tem negócio com quem tem compromisso com ele. E quando Deus fala com a gente, nós precisamos pegar e crer e agir em cima daquilo, porque não há impossível para Deus. Deus olha a fé dos seus. Jesus desce do monte, transfiguração, Pedro, Tiago e João estão tudo, já falei isso aqui, estão maravilhados. Pedro queria ficar lá, né? A melhor coisa é ficar no monte. Aleluia! É transfiguração, é poder de Deus. Mas Jesus falou, não. Vamos ficar aqui não. Isso aqui é experiência. Vida real é outra coisa. Vida real não é monte com Jesus transfigurado, não. Isso é experiência com Deus. Aqui você veio para ter uma experiência. A vida real é lá fora. Tem que descer do monte. Aqui você glorifica, canta, chora, pula, dá glória a Deus. Mas lá fora o negócio aperta. E aí eles descem do monte. Chega lá embaixo, já forma o burburinho. Não, que não vai... Jesus chega, o que foi? Os seus discípulos não puderam expulsar o demônio do meu filho. Geração incrédula. Homens de pouca fé. Traz lá o menino. O que acontece? Ah, o meu filho é endemoniado.
Marcos 9. De vez em quando, o demônio pega ele, lança ele no fogo, lança ele na água. O demônio pega ele, joga ele no chão, ele se machuca todo. E aí, Jesus falou assim, vamos resolver esse negócio. O senhor crê nisso aí? Falando para o pai. O senhor crê? Jesus, ajuda-me na minha incredulidade. Sabe por quê, irmão? Porque é fácil a gente pregar que Jesus cura. É fácil eu falar assim, Jesus vai fazer um milagre na sua vida. Jesus vai curar. Jesus vai fazer. Mas quando é com a gente, quando a dor é no meu corpo, quando o problema é comigo, quando os médicos falam assim, ó, não tem jeito, quando tudo entorta, aí parece que a fé vai lá no chão. Porque exige mais fé para não ser curado do que para ser curado. Isso é uma realidade que não se fala em púlpitos. Quando você é curado é uma bênção, aleluia, glória a Deus. E quando você não é curado? Onde fica a sua fé? Parece que Jesus não olhou para você, não lembrou de você, se esqueceu de você. Mas Jesus não esquece de ninguém. Jesus não abandona os seus filhos. Sempre que Ele nos leva a uma situação, Ele quer trabalhar em nós através daquela situação. E Ele disse, no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. Jesus já venceu o mundo. E nós somos mais do que vencedores, é o que a palavra de Deus nos diz. Fé é importante sim para ser curado, mas não é tudo. A fé que mais vale para a nossa vida é a fé de ter a certeza em quem nós cremos. Porque quando Jó estava perdido, doente, tinha perdido tudo, e os seus amigos começaram a dizer, olha Jó, você não sabe disso, Jó. Olha Jó, você não sabe daquilo, Jó. Olha Jó, você não sabe daquilo. Ele disse, eu sei que eu não sei de nada disso aí, mas tem uma coisa que eu sei. Eu sei que o meu Redentor vive e que por fim Ele se levantará em meu favor. O nosso Redentor vive, Ele está vivo e Ele trabalha em favor daqueles que nele esperam. E aí Jesus vê a fé daqueles homens, perdoa os pecados daquele homem, daquele paralítico. E aí começa de novo o burburinho no coração dos escribas. A pior coisa que existe na igreja é o crente hipócrita. É o cara que olha para você e te julga. Ele te julga pela sua aparência, ele te julga pela forma como você veio vestido hoje. Ele te julga pela forma como você se comporta, ele te julga pelas formas, pelo estereótipo. Ele te julga se o seu cabelo é grande, se o seu cabelo é curto, se você usa brinco, se você usa saia, se você usa calça, se você está de terno, se você não está, se você é isso, se você é aquilo. Julga, ele acha algo para te julgar. E assim eram esses homens. Eles julgavam todo mundo, porque eles eram tão santos, tão santos, tão santos, que aquele paralítico lá não podia estar ali, e esse Jesus que estava falando a palavra de vida, não tinha poder para perdoar pecados. E Jesus, conhecendo os corações, porque Ele é aquele que te vê não pelo que você veste. Eu ouvi alguém dizendo, e gosto disso, que Jesus vê você nu. Não importa se você está de terno, vestido, calça, saia, bermuda, chinelo de dedo, sandália chique, se tem pedra preciosa, nada, Jesus te vê nu. E a despeito de nós estarmos num grupo, Ele te vê sozinho. Porque Ele olha você, o seu coração, e Ele é aquele que sonda os corações. Ele é o Deus que sonda e sabe o que está dentro de você. E Ele vai lá dentro, perscruta o teu coração. E Ele sabe se há louvor aí ou se há rancor aí. Ele sabe se há o gozo da salvação ou se você é um daqueles que perdeu a alegria da salvação. Mas independente de você ser
aquele que está com gozo ou aquele que está sem alegria de salvação. Hoje ele quer te encher com a alegria da salvação. O bom de tudo é saber que ele está aqui. O bom de tudo é saber que você veio aqui porque ele está aqui. E ele, onde ele está, as coisas acontecem. Veja que Jesus começa por perdoar pecados, irmãos. O diabo, ele consegue capturar nossa mente por coisas tão pequenas. Muitas vezes nós passamos por grandes vales por causa de coisas tão pequenas. Pessoas que perdem a alegria por causa de uma besteira. João fala, filhinhos, não pequeis. Mas se acontecer de você pecar, saiba que você tem um advogado junto ao Pai. Junto ao Pai tem alguém intercedendo por você. Irmão, não deixe o peso do pecado tirar a sua alegria de salvação. Não deixe que o pecado te afaste de Deus. Não deixe que o pecado te tire a alegria de viver. Pastor, mas eu fiz isso. Mas o sangue de Jesus é o mesmo. Ele limpa, ele purifica de todo pecado. Jesus morreu na cruz por mim e por você. Pedro fala que não foi barato, mas foi um alto preço pago, não com coisas corruptíveis, mas com algo incorruptível. A Bíblia diz que a cédula que havia contra mim e contra você foi pregada na cruz do Calvário de uma vez por todas. Aquela conta que você devia, o pecado que era seu, o pecado que era meu, ele levou na cruz do Calvário de uma vez por todas, para que você e eu tivéssemos vida e vida com abundância. Nós nos atemos às coisas do passado. O diabo lembra do teu passado, Jesus aponta para o teu futuro, dizendo, eu tenho coisa grande para você, eu tenho coisa grande, mas meu passado, mas o teu futuro será brilhante. Não importa o início das coisas, o que importa é o fim delas, diz o Senhor. Nós precisamos nos ater ao fim das coisas, nós precisamos nos ater àquilo que Deus tem para nós. E a despeito do que as pessoas julguem você, a despeito de como eles olhem você e falem de você, Deus conhece o seu coração. E uma vez que ele começa o processo na sua vida, Paulo diz assim, aquele que começou a boa obra é fiel para concluí-la até o dia do nosso Senhor Jesus Cristo. Ele já começou a obra na sua vida, ele vai concluir. Ele vai terminar a obra, porque aí ele diz, ele desafia aqueles homens. E ele diz assim, o que é mais fácil dizer? Perdoados estão os teus pecados ou levanta-te, toma o teu leito e anda? E eu acho que eles ficaram perdidos, porque Jesus pegou na veia, né? Como diz o paulista, foi na veia. E aí eles levaram um susto e Jesus não deu tempo para a resposta. Jesus falou, bom, para que saibais que o Filho do Homem, esse aqui, que é filho de homem, mas é filho de Deus, tem poder para perdoar pecados, ele volta-se para o paralítico e diz, filho, levanta-te, toma o teu leito e vai para a tua casa. É interessante essa palavra de Jesus, porque Jesus perdoa os pecados, cura e manda para casa. Sabe por que Jesus manda para casa? Porque tem muita gente que ainda quer viver meio aéreo, né? E o negócio de Deus é com a família. Quando a gente tem origem, Deus manda a gente de volta para a nossa origem para quê? Para que aquilo seja testificado. Lembra do cego que Jesus curou, o cego de nascença? Os escribas e os fariseus começaram a perguntar para eles, mas quem que fez, quem que isso? Os pais falaram, não sei quem fez. Não sei, eu só sei que o meu filho era cego e agora ele vê. Eu não sei. Esse aqui teve a oportunidade de saber. Depois eles vieram saber, conhecer Jesus. Eles foram expulsos das sinagogas.
Mas esses aqui não, esse aqui não. Esse aqui, ele foi com os amigos, ele recebeu a bênção. A Bíblia não cita mais esses amigos, mas eu quero dizer uma coisa para você. Como cristão, seja o amigo que carregue o paralítico à presença de Jesus. Esse paralítico pode ser um paralisado espiritualmente, pode ser um doente, pode ser um fraco, pode ser um zé ninguém, pode ser aquele que ninguém dá nada por ele na sociedade. Quando você traz a presença de Jesus, Jesus transforma todas as coisas. Jesus transforma. Não existe lugar melhor para levarmos os nossos amigos do que a presença de Jesus. Agora eu quero só te fazer uma pergunta. Nós sabemos que Deus está aqui. Amém? Eu sempre falo isso, irmãos, porque isso é muito importante. O que nós viemos fazer aqui? Quando a gente convida alguém para vir na igreja, qual que é a nossa esperança? Ou nós só convidamos porque nós queremos um membro a mais na igreja? Nós queremos fazer a igreja crescer um pouquinho mais. Eu às vezes fico me perguntando, por que Deus não age mais no nosso meio? Nos falta fé? O que nos falta? Jesus, os sinais, quando nós lemos João, os sinais testificavam de Jesus. Quando Jesus curava, essas pessoas seguiam ele. Não que fossem seus discípulos, mas seguiam ele. E às vezes nos falta algo, porque eu sei que Deus continua sendo o mesmo ontem, hoje e eternamente. E se alguém mudou, não foi Deus. Se alguém mudou, foi a igreja. Às vezes eu sou meio saudosista. Eu ainda sinto falta daquele tempo em que nós chorávamos na presença do Senhor. Eu lembro que bastava entrar na igreja. Bastava começar a cantar os hinos. Bastava começar a tocar os hinos da harpa com aquele trombone desafinado, com aquele pistão desafinado. Já peguei logo o trombone do Rafael. Desafinado. Mas não tinha problema. Era um tocando numa altura, outro tocando na outra. Às vezes o povo estava aprendendo a começar a tocar, mas a presença de Deus já era real. Sabe por que era assim? Porque naquele tempo existia coração puro. As pessoas não estavam tão preocupadas com os dias de amanhã. Hoje nós nos preocupamos demais. E levantando-se, tomando logo o leito, saiu da presença de todos. De sorte que todos se admiraram. E o quê? Glorificaram a Deus. Isso me incomodou muito. Hoje de manhã o Dr. David Wins falou que quando nós não cremos, quando as coisas não acontecem, nós roubamos a glória de Deus. Sabe por quê? Porque quando Deus está presente, nós glorificamos a Ele. Quando Ele não está, nós roubamos, nós não glorificamos, nós não fazemos. E na minha própria vida eu tenho sido muito incomodado. Eu tenho sido muito incomodado porque nós precisamos buscar a Deus como Ele é. Renova-me. Nós precisamos buscar a Deus como Ele é. E nós precisamos sim que o Senhor trabalhe em nós, para que Ele seja glorificado. O fim de todas as coisas é que o nome do Senhor seja glorificado. Amém? Fique de pé um pouquinho. Jesus, dá-me.
tudo que há dentro de mim necessita ser mudado, Senhor, porque tudo que há você ore essa canção, que você fale com Deus nessa hora e peça para que Ele renove a sua vida, que Ele volte a dar a você a alegria da salvação que você perdeu, aquilo que você sentia e não sente mais, aquilo que você era e acha que não é mais. Aleluia, Senhor Jesus. Nós precisamos de um milagre, Senhor, na nossa vida.
milagre na nossa vida, Jesus. Toca, Senhor, cada vida que está aqui. Não é o meu toque, é o teu toque que eu quero, Senhor. Eu quero o toque do Espírito Santo sobre essas vidas, como confirmação da tua palavra nessa manhã. Que ainda o Senhor fala nesse lugar, que ainda o Senhor trabalha nesse lugar, que ainda o Senhor tem um projeto e um plano para esse lugar, Senhor. Porque nós precisamos de ti, Jesus. Dentro do meu, tudo que há dentro do meu coração precisa de ti, Senhor. Tudo. Limpa aquilo que não é de ti, Senhor. Limpa aquilo que não te pertence, Senhor. E enche-nos com o teu Espírito, com a tua glória. Com a tua glória, Senhor, com a tua glória. Para que nós saiamos daqui, Senhor, com a certeza de que o Senhor nos chamou. Com a certeza de que o Senhor olha por esta igreja. Que o Senhor trabalha ainda no nosso meio. Grandes coisas fará o Senhor. Grandes coisas fará o Senhor, porque Ele é Deus na nossa vida. Obrigado, Jesus. Obrigado, Senhor. Toque essas vidas, ó Espírito Santo. Encha a tua igreja. Encha a tua igreja. Responda as orações, Senhor. Enche de compaixão. Enche da alegria da tua salvação. Teu nome seja glorificado em nossas vidas, porque a glória, o rei, a honra, a majestade pertence a ti, Senhor. Aleluia, Jesus. Aleluia. Já não quero ser. Oh, meu Deus, transforma-nos. Transforma-nos, ó Deus, naquilo que o Senhor tem para nós. Transforma-nos em agentes da tua palavra, naqueles que vão anunciar. Ah, meu Deus, sentenças foram impetradas sobre essa vida, e hoje o Senhor quebra a sentença de morte. Hoje o Senhor quebra a sentença que foi uma vez impetrada e declara vida sobre essas vidas. Meu Deus, hoje mudanças de corações acontecem aqui, mudanças de vidas acontecem aqui, Senhor. Novos dons se levantam aqui hoje para a glória do teu nome. Nova história começa aqui hoje para a glória do teu nome. Oh, meu Deus, enche. Enche cada vida aqui para a honra e para a glória do teu nome. Senhor, reconcilia, trabalha, faz o teu melhor. No nome de Jesus. No nome de Jesus. Necessita ser mudado, Senhor, porque tudo que há dentro do meu coração, você pode contar. Necessita mais de ti. Necessita mais de ti. Preciso mais. Necessita mais. Aleluia. De ti. Aleluia. Que a glória do Senhor esteja sobre a sua vida. Que a mão de Deus te guie e te guarde onde tu fores. E que o nome do Senhor seja glorificado na vida do teu povo, Senhor. Que o amor de Deus, a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, a comunhão e a consolação do Espírito Santo, seja sobre todo o povo de Deus, hoje e sempre. E todos digam, amém. Glória a Deus.